والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الإمام الطبراني اللي ستون حديث صحيح دو كومبانييرو دو بروفيتا محمد صلى الله عليه وسلم كعب بن عجرة رضي الله تعالى عنه اللي دي سكي وامن باسو بلو بروفيتا محمد صلى الله عليه وسلم يلي تيو ما فورسة تيو ele estava muito ativo. Os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disseram: se isso fosse pela causa de Allah, se esse homem forte, ativo, estivesse batalhando pela causa de Allah, fi sabilillah. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ele diz: se ele tiver saído da sua casa pretendendo com isso para que trabalhasse, porque ele tem filhos para cuidar desses seus filhos, e que esse trabalho for destinado para que os seus filhos não necessitem de nada e para que os seus filhos não peguem nada do ilícito, ele estará também pela causa de Allah. E se ele estiver também saindo de casa, trabalhando, desejando com esse trabalho para proteger os seus pais e fazer com seus pais também não precisassem de ninguém e que eles não pegassem nada ilícito, também ele estará pela causa de Allah. E se ele estiver também saindo para trabalhar para proteger a si mesmo, para não comer nada de ilícito e não pedir nada a ninguém, mas sim trabalhando e se esforçando por causa desse motivo, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: esse também estará pela causa de Allah. Agora, se ele estiver saindo para mal intenção, para ter lugar ou posição entre as pessoas, o trabalho dele todo não é por causa da pessoa ter o ilícito, impedir com que ele estivesse, ele ou a sua família ou seus pais necessitados, mas sim ele sai para trabalhar para mostrar para as pessoas que eu sou o melhor, eu tenho uma posição. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ele disse: essa pessoa estará no caminho do Satanás. Então nós aprendemos esse hadith que quando nós saímos para trabalhar, nós estaremos também numa grande adoração, numa das maiores adorações que a pessoa possa ter, é ele estar pela causa de Allah. Então no seu trabalho, você trabalhando, querendo com seu trabalho, intencionando que você traga o lícito para sua casa, para sua família, para os seus filhos, para os seus pais, se protegendo de não pedir nada para as pessoas, com isso você estará como se estivesse pela causa de Allah subhanahu wa ta'ala. Imaginem essa boa adoração que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ele indicou para nós no nosso trabalho. Então nosso trabalho ele é uma adoração, e intencionando essa adoração para que sejamos pessoas trabalhando para o bem, trabalhando com intenção de estarmos sempre pegando aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala determinar para nós da bênção dele, das coisas lícitas, nós estaremos pela causa de Allah subhanahu wa ta'ala. Então que só a pessoa deve procurar sempre um trabalho, intencionar sempre que nesse trabalho ele se proteger daquilo que Allah subhanahu wa ta'ala te desviar, e você estará pela causa de Allah subhanahu wa ta'ala. Esperamos que Allah subhanahu wa ta'ala sempre nos dê o bom caminho para que cheguemos naquilo que Allah subhanahu wa ta'ala aceita na nossa vida e que todas as nossas ações sejam aceitas. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.